Fala aí, pessoal, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo aí de Final Fantasy XIV Online. E vamos continuar aqui, né? Tem tempo que a gente não faz alguma coisa. Registrar aqui umas dungeons, né? Tá faltando pouco, eu acho. E pelo bicho essas taxas. Sei que é as últimas, né? Novas aqui. Já registrado? E vamos continuar nossa principal. Tá lá embaixo, né? Olha então. Tem caminho por aqui? Não sei, vamos ver. Chegamos. Um skip antes de apodrecer a cena. Skip é poderoso. Vamos lá. Onde a gente tem que ir? Ali embaixo. Pra onde estão me levando agora? Vamos ver. Peraí que eu tô perdido aqui, velho. Eu sempre me confundo aqui. Tem uma aqui que a gente finalizou. Ah, vamos saudar, né? Capô junto comigo. Nossa batida. Minha tribo. Isso aqui. Tá. Teve um aqui que é pra entregar. Será que é aqui? É lá embaixo, velho. Aqui, só ir na. Tempos. É. Famosa. West de correio. Cento e dez ainda.
Vamos ver pra onde tá levando agora. Eu vou completar de novo. Já. Vou entrar em bala, já vou entregar isso aqui. Mordona agora, né? Acho que tá indo pra liberar o Ramon, né? E nessa ordem. Aqui. Que dano? Estranho. Não. Deu ruim. Essa não. Vocês não. Conjure. Pegar o teleporte aqui pra guilda dos conjuros ali e vou continuar ali a quest. Deixa eu ver pra onde tem que mandar agora. Tô lá mesmo. Lembra daquelas quests ali? Já vai liberar já já o ramo. Barbudão. Eu acho que é, né?
Olha lá. Ramu, beleza. Beleza, doideira. Maluco, beleza, Ramu. Vai lá em cima. Bom. É, muito de falar, porque essas quests aí só pro lado pro outro. Acho que deram uma cortada boa, porque eu lembro que tinha umas quests aqui de ficar matando bichinho aqui, mano, que era chato. Vamos ver se já vai liberar aí direto. É foda, escorrezada do caramba. Bora, meu filho, bora, libera isso aí. Apesar que agora, né? Liberar agora ferrou. Acho que vai liberar. Liberou. Aqui tem um bicho aqui, mano. Ah, aqui um bicho aqui. Ah, nisso, deixa eu ver esse primal aqui. Leviatã, mu. Tá faltando titã aqui que eu não liberei. Tem alguma quest aqui que eu não fiz ainda? Não, tem que dar uma olhada. Onde que libera isso aqui que eu não lembro? Eu acho que é lá em norte lá. Vamos ver aqui. Eu não lembro onde era o mapa. Acho que é essa. Acertei o mapa. Chamou a dungeon. Chamou Healy de DPS domínio. Ah, não pode entrar em Dutch o seu. Ah. Dutch não, né? Load, dá esses load quando tá aqui. O cara vai cancelar, né, mano? Na cara. Cancelaram nada? Tava os dois dormindo só. Bom, vamos lá.
Tá aqui lá, Rafael, aqui, doido já. A rede também é novata. Acho que todo mundo é novato aqui. Tirando o Tigrão aqui. É novato fake, tá ligado? Tem que esperar agora, mano. Como é que vocês querem? Ah, esse aqui. Porra, você lembra esse? Tem um bicho ali, já tá. Cada um gol aqui. Rapaz. Ainda bem que eu tirei efeito ali. Porque não tá cego. O cara dando role com dois ali. Isso é um pouco chato, tá? Chato. Joga umas lanças. Eu fiz essas lanças aqui, senão eu complico. Ignorar, hein, bicho. Mas foi desfuado. Bom. 100 e leve 100.
Pra dar uma equipada legal aqui nessa dungeon. Certo aqui os caras bater e sair fora disso aqui, mas não bate. Ele vai ficar ali, né? Isso aqui dá buff nos bichos, até pra você destruir o pilar ali, mano. Só sair, né? Os bichos estão mais fortes aqui. Eu só não sei porque que o bicho tá me batendo aqui. Puxei água. Pô, assim, mano, o tempo que o cara tá batendo um pilar ali é te matar o bicho, né? É muita vida pra. Sei lá. É só sair do pilar, mano. Os caras. Ai, ai. Sai do pilar de novo, vou matar tudo aqui. Vou de novo no pilar. Acaba morrendo. Dentro do pilar, tá ligado? Tá lá dentro do pilar, igual um louco. Meu Deus. Mano, tem uns caras que estão jogando igual bot daí. Não vê diferença que o troço tem muito life, que é mais fácil puxar o bicho pra fora. Tem um bicho aqui que linka. Não lembro, linkou com outro bicho. E continua batendo no negócio, né? Eu não sei o que acontece com esses caras, não. Que roleta que eles falam, que ele atua, né? Ele tá lá batendo pilar, cara. Olha lá, ó. Morreu todos os bichos e ele tá batendo pilar. Se bobear, ele fica batendo pilar ainda, quer ver, ó. Ó. Olha lá. Eu não sei. Meu Deus. Acho que agora o bicho linka. Eu lembro que tinha um bicho que linkava ali com um pilar, eu acho. Deixa eu ver se é agora. Não sei, mano. Linkava com um pilar ou com outro bicho. Que tá no Easy, né? O jogo tá no Easy. Essa aqui era wipe. Fazendo isso aqui um tempo atrás, né? Tá certo. O Rio tá até batendo agora, mano. Olha o jeito que dá pra puxar pra fora o negócio, caralho. Tá indo na voadora.
Mas não tava com bicho, tá com bicho ali em cima ainda. Acho que tu mete totem essas coisas. Essa doideira aí. Tinha que pegar o cara, já pegou o buco, eu acho. Não foi buco, não, deixa eu ver. Deixa eu pegar o buco. Não, o bicho estaca mais. Não vi a cor que eu peguei ali. Acho que pegou. Olha aí, tá que merda, hein? Pegou. Heavy High. Ah, peguei o Demi. O Demi já tem outro verde aqui. Deixa eu ver. O verde vira sapo? Eu acho que sim. De novo, deu Alzheimer. Nem sei qual que tem que pegar. Vou usar aquele que ficou nada. Oh, é o vermelho. É o vermelho. Vou pegar um buff ali. Não! Pois é, eu vou até usar ele bem aqui, mano. Tem um buff, né? Tem um. Você pega um totem ali que buffa, outro que vira o sapo, aí tem um. Que dá fraqueza fogo, né? Se você tomar um debuff. É essa parada aí. O cara viu um baú ali e abandonou também. Abandonei. Aqui eu lembro que tem que abrir seu porta e pegar alguma coisa. Cara, o healer dá rola até com isso. Pegar a chave e abrir as portas. Aí você solta os bichos e abre a porta aí, mano. Passar secreta. Aí, mata rápido os bichos aqui, mano. Não, o cara quer fazer o impossível, mas tá bom. Vai arrastar essa lesma gigante aqui.
É, tem que ligar o mecanismo ali pra abrir a porta ali. Ficar em cima daquele sapão ali. Ah, não, tá sendo. É só stunar, né? Stunar pra quê? Então tem que fazer a mecânica aqui, porque senão fodeu, né? Ó, chegamos no último boss. Ah, esse aqui que tem linka, mano. Eu lembro do negócio de linka, né? Esse boss aí. Boss duas cabeças. Mular já já. Essa porra é tipo um Larafel. Foi um nome doido, mano. Aí tá. E o jump? Quase que me ferra agora. É um toque que dá pra quebrar. Esse aqui não tem nada. Sai da área, meu filho. Assim, eu não preciso, né? Mas ele precisa ficar tão levando dano. Tem que ficar próximo do boss, entendeu? Não leva. Morreu, tô com dor. Tirou? Tirou? Tirou. Eu manjo, eu não sei quem manja. Foi o Rio ou o outro cara que falou pra ele? O Zad, cadê o Zad? Ali, ó. Paradinho, nem precisava, né? Tá bom. É, tá bom. Tá recomendo esse porrido, né?
Tá ótimo. Vem o jeitinho. Bom, é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu, fui.